Tenho um convite especial para fazer para você no próximo sábado, meu programa aqui na Rede Vida, Mundo Melhor. Eu vou conversar com a escritora, com a doutora em literatura, com uma mulher fascinante, Noemi Jaffe. Ela vai contar um pouco da sua história, do processo de criação, de literatura, de vida. Imperdível. Sábado, 1:30 aqui na Rede Vida.